E quando a gente analisa o mercado de parques aqui do Brasil, é sempre mais fácil ver um novo parque aquático surgindo ao invés de um parque de diversões. Mas por que será que isso acontece, né? A gente vai explicar nesse vídeo aqui pra vocês, fazendo uma brincadeira, fazendo uma comparação com preços de atrações de parques aquáticos com parques de diversões e também o valor de investimentos de cada um. Aí vocês vão entender essa pergunta. Vamos lá? Mas antes da gente entrar no assunto, eu sou o Fagner. Eu sou o Alisson. E esse é o canal Rap Fan, o canal que fala tudo sobre parques, diversões, aquáticos, tudo que envolve esse universo. Então já se inscreve aqui em nosso canal, hein, gente? Dá aquela força, porque estamos na campanha aí de chegar a 200 mil inscritos. A cada clique aí, cada seguidor novo, um compartilhamento, ajuda muito, tá bom? Por favor. Dá a maior força, é rapidinho, é só clicar em se inscrever. E nos últimos 8 anos, vários e vários parques aquáticos surgiram no Brasil. Não dá nem pra gente contar direito, acho que foram pelo menos uns 10 parques, nossa, né? Nossa, pelo menos. Dos mais variados tamanhos. Parques aquáticos meio tematizados, parques aquáticos mais simples. Mas esse boom aconteceu. Aconteceu e ainda tá acontecendo, tá, gente? Assim, só de cabeça que a gente pode citar, assim, mais ou menos, ó, Hot Beach Termas, Water Park Termas da Mata. Enfim, tem vários, vários, vários. E parques de diversões, na verdade, gente, a gente consegue contar no dedo e sobra. E já quando a gente fala de parques de diversões, foram poucos que surgiram aí nos últimos anos. A gente tem até alguns exemplos, como o Play Center Family, que ele entra mais como FEC, mas também é um parque de diversões, um parque de diversões indoor e de menor porte, né? Exatamente. A gente tem também o Tivoli Park, que surgiu no Rio de Janeiro. Não dá pra deixar de citar o novo Parque da Mônica, lá em São Paulo também, como o Animalia Park, que agora está sendo construído. Se a gente for falar também em atrações secas, na verdade, a gente também lembra do Snowland, né, que também é um parque, tudo bem que não é um parque de diversões clássico, mas ele foi aí que abriu nos últimos anos. Exato. E também tem outras atrações secas, o bonde Rodas Gigantes também, querendo ou não, é um investimento já mais desse lado. Acaba aquecendo o mercado também, né? Sim, o Sky Glass lá em Gramado, enfim, esses outros que não necessariamente são parques de diversões completos, mas já não entram no ramo de setor aquático, não é verdade? E claro que com esse mercado aquecendo, seja nos parques de diversões ou nos parques aquáticos, várias outras empresas acabam surgindo e se especializando exatamente nesse mercado, seja empresas de tecnologia ou fabricantes de atrações, né, atrações aquáticas também. Inclusive é muito curioso citar que aqui no Brasil a gente tem 3 ou mais fabricantes de toboáguas que estão trazendo toboáguas cada vez mais legais e cada vez com níveis internacionais. E inclusive este vídeo aqui, gente, está sendo um oferecimento da VF Parks, que é uma empresa especializada em prestar consultoria para parques aquáticos. E a VF Parks é uma empresa que auxilia em diversos tipos de serviços para o crescimento e desenvolvimento de parques aquáticos. Eles ajudam a aumentar a receita e reduzir as despesas operacionais. Eles também auxiliam na criação de diversos tipos de departamentos de trabalhos dentro de um parque aquático. Eles auxiliam em técnicas para aumentar as vendas de passaportes, como também fechar mais excursões e até desenvolvimento de parque aquático que esteja na fase de projeto ou futuras expansões de um parque já existente. E com toda essa concorrência acontecendo aí no setor, nada melhor do que trabalhar com uma empresa que entenda do assunto. E a VF Parks é essa empresa especializada que já trabalha com diversas frentes, com a implementação de vários projetos e também com vários parques que já surgiram aqui no Brasil, né? E a VF Parks já trabalhou com Minas Beach, Barretos Country, Grupo GR, Aldeia das Águas e outros parques. Então, como a gente sabe que muitas pessoas desse setor acompanham aqui no nosso canal, para conhecer o trabalho da VF Parks e contatá-los, acessem o site e vão lá conhecer, né, Fábio? Vai lá conhecer também, que eles são especialistas nesse assunto. Então, vamos começar a comparação aqui de diversas atrações gigantescas, eu diria, que surgiu aqui no Brasil nos últimos anos. Inclusive, a maioria delas são atrações que é de nível internacional, né, que vieram de fora, então elas são negociadas ou em dólar ou em euro, e isso dificulta bastante às vezes. Ainda mais hoje em dia, como a gente tá vivendo aí essa alta do euro, do dólar, deu uma baixada recentemente, mas ainda assim ele tá muito alto. Então vamos começar com um gigante também, que foi a atração Vortex, que foi inaugurada no Parque Wet n Wild no ano de 2014. Naquela época foi um investimento total, falando em reais, de 7 milhões de reais, quando o dólar era 2,60. Que sonho esse dólar a 2,60, pois né? É. Em dólares, o Vortex ele custou 2,7 milhões de dólares. Então, só para vocês saberem mais ou menos aí o quanto que foi o Vortex naquela época. Aí, só para vocês saberem, gente, a gente tá fazendo aqui todas as conversões para valores atuais. Então, a gente pegou a inflação do dólar desde 2014 até hoje, a gente atualizou os valores, tá tudo, vamos dizer assim, atualizado para a realidade de 2022. Tem várias variáveis também no mercado, né? Vai passando os anos, é inevitável. Mas, pra gente falar de preço
preços atuais, hoje em dia ele valeria 3 milhões e 200 mil dólares ou 16 milhões de reais, né? Exatamente, até mais do que o dobro, porque, gente, hoje em dia o dólar tá na média aí de 5, 5 e 10. Então, só para vocês entenderem que se o Vortex chegasse hoje, ia ser mais do que o dobro. Mas assim, só para vocês entenderem também, o Vortex, na época que ele veio, e até hoje, ele ainda é um dos maiores toboáguas do Brasil. Foi um baita investimento que, assim, atraiu muita gente no mercado só por ele. É praticamente uma atração âncora lá do parque, né? Com sempre a atração que tem mais fila e que o operacional dela também é muito bom, né? Porque roda bastante gente ali. E um ponto de muita importância nessas histórias todas de inaugurações nos parques aquáticos aqui do nosso Brasil é a movimentação natural do setor, né? Porque já no ano de 2015, o Beach Park viu ali que o mercado estava se aquecendo e resolveu trazer também uma novidade, que era a atração Vai Com Tudo, que é da mesma fabricante do Vortex do Ethan Wild. Isso, ambos são da Pro Slide, até o mesmo modelo. Ambos são o Tornado 60, que é o mesmo tamanho. Só que o Vai Com Tudo do Beach Park, ele tem um trajeto muito maior do que o Vortex do Ethan Wild. O Vortex do Ethan Wild é basicamente, saiu, faz uma curva e uma reta e já é a queda. Vai pra queda. O Vai Com Tudo, você anda, anda, anda lá em cima antes de cair. Depois que você sai do funil, anda, anda de novo. É bem grande, não acaba nunca. Na época, ele custou ao Beach Park 13 milhões de reais. A gente fazendo as nossas conversões, ele sairia 4,3 milhões de dólares, que atualmente seria 21 milhões de reais. Então, uma diferença de 8 milhões aí por causa da inflação desde lá até agora e também esse aumento do dólar. Só pra vocês entenderem, gente, é muita diferença, né? De lá pra cá. Meu Deus, mesmo. É absurdo. E poucos anos depois, especificamente no ano de 2017, uma nova atração surgiu aqui no Brasil e era lá no Termas Laranjais, que era a atração Montanha-Russa Aquática, que foi paga em dólar, no valor total de 3 milhões e 400 mil dólares. Exatamente. Na época, ela sairia 10 milhões de reais. Aí, se fosse hoje em dia, ela sairia 17 milhões de reais, justamente por causa da desvalorização do real. Então, assim, é muita diferença. Mas agora a gente vai começar um pouco a acelerar aí, só pra vocês entenderem os valores, tá? Agora era até pra vocês entenderem a dinâmica, eu acho que já ficou claro, não é verdade? Acho que ficou sim, que são muitos reais perdidos aí no caminho. É muitos números, tá, gente? Sim. E só pra vocês terem noção, as atrações Meteor e Cyclone, lá do Ethan Wild, hoje sairia por 2 milhões e 100 mil dólares, o que dá cerca de 10 milhões de reais. Já a atração lendária também do Termas Laranjais sairia por 4 milhões e 500 mil dólares, cerca de 22 milhões e 500 mil reais. Então esses valores é só para vocês entenderem aí a dimensão de investir em uma atração de grande porte, uma atração que fez o chamariz mesmo pro parque, né? É, a gente só pegou aqui atrações âncora, gente. É. Todas elas é para atrair o visitante pro parque, para deixar você com aquela vontade. E por exemplo, quanto que sairia de repente uma fabricação aqui no Brasil, dependendo da atração? Uma piscina de ondas, vamos citar o exemplo do Termas da Mata, que inaugurou recentemente a deles, ela saiu 10 milhões de reais. E a gente não tá falando, por exemplo, só do equipamento em si, dos motores, que faz a piscina de ondas, enfim. Não, a gente tá falando de tudo. A piscina de ondas, o seu entorno, banheiros, infraestrutura, bares, é uma atração gigantesca que, assim, atende muita gente. É, lembrando que é o básico para um parque aquático aí conseguir crescer, conseguir comportar mais visitantes, né? É o que tem que ter no parque aquático, tem que ter uma piscina de ondas. Tem que ter. Então agora você já tem noção aí desses valores dos parques aquáticos. E agora então vamos falar de um investimento bem grande, que é o tipo de parque aquático que não surge todos os anos aqui pelo Brasil, né? Que é o Aqualinda, que fica lá na cidade de Andradina, no interior de São Paulo, e é um projeto, assim, que ele contém tanto o parque aquático, que vai ser temático, como também com resorts ao lado, né? Exatamente. Então aí, para vocês saberem quanto que é um parque aquático hoje em dia, o Aqualinda tá saindo com tudo, 500 milhões de reais, resort mais parque aquático. Se a gente for contar só o parque aquático, deve estar saindo entre 150 milhões a 200 milhões de reais. A gente não tem o valor exato, porque a gente não tem o extrato da conta para dizer para vocês. É, só analisando. É, mais ou menos. Né? E o Aquamotion, lá de Gramado, que é um parque aquático indoor, que foi aberto recentemente, foi um investimento de 100 milhões de reais. Então agora vocês já têm os valores das atrações e os valores de parques aquáticos hoje em dia. E agora vamos falar dos parques de diversões ou parques secos. Dessa vez a gente vai falar de uma atração que foi recentemente inaugurada lá no Beto Carreiro, que é a atração Rebuliço. Um grande investimento aí também para o parque, né? Que custou mais ou menos, pela nossa análise de outras atrações do mesmo tipo que surgiram em outros parques aí internacionalmente, um valor de mais ou menos 1 milhão e 500 mil euros. Então essa atração em reais vai sair mais ou menos entre 9 milhões e 10 milhões de reais no Rebuliço. Claro que a gente não tá contando, gente, por exemplo, a instalação dele, a construção, fundação, terraplanagem, toda temática, a logística também, né? Transporte, é verdade. Então vamos citar aí, na verdade, que seja mais 5 milhões de reais nessa conta toda. Então aí a gente tá falando de um investimento de 15 milhões de reais somente nessa atração. Isso é mais ou menos, tá, gente? É, uma média. Aproximado. Até porque o Beto Carreiro não divulgou quanto que tá saindo o investimento ali do Rebuliço e toda aquela área da Cowboy Land que tá acontecendo agora. Agora a gente vai fazer uma comparação aqui de portes das atrações
para ver se vocês entendem a nossa lógica. Quando a gente compara as atrações do Ed, que são atrações âncoras como o Matter e o Cyclone, que inauguraram juntas, o Cyclone, por exemplo, não, o Matter, por exemplo, era uma atração recordista mundial, ele era o maior toboágua de cápsula do mundo, o mais alto do mundo. Exatamente. E quanto que foi o investimento deles, que a gente já falou? 10 milhões de reais. Então, para você ver a magnitude que ele trouxe ao Ed. Aí a gente compara, é como se ele, na verdade, o Matter, fosse a Fire Whip pro Beto Carreiro ou a Big Tower. Então, ele é a Fire Whip do Wet n Wild, vamos dizer assim. Aí a gente compara o Rebuliço. O Rebuliço é uma atração boa, é uma atração chamativa e inédita no Brasil? Com certeza. Mas se você comparar o investimento do Rebuliço, que foi ali 15 milhões de reais mais ou menos, para vocês entenderem como o Beto Carreiro gastou muito mais para uma atração que não vai ter tanto chamariz como foi o Matter ou o Duet ou uma outra atração aquática. E ainda o que aumenta um pouco mais o porte do Rebuliço é que ele veio nascendo junto com uma área temática ali completa, né? Sim, claro que isso chama muito a atenção, mas é só para vocês entenderem mais ou menos aí o porte do que a gente tá falando, do que o investimento muito maior num parque de diversões que não chama tanta atenção assim como de repente um Let chamaria para dentro do setor que cada um tá. E mudando um pouco de figura aí nas atrações e continuando meio nesse comparativo operacional de grande porte das atrações também, quando a gente fala, por exemplo, de uma montanha-russa internacional como a Fênix, que foi inaugurada lá no Toverland, que é uma montanha-russa wing coaster fabricada pela BM, que é uma das maiores fabricantes aí do mundo, né? Ela teve um investimento de 17 milhões de euros, cerca de 94 milhões de reais. A gente está falando somente de uma montanha-russa, que pro comparativo ela pagaria o valor do investimento total do parque aquático Aquamotion, né? Exatamente, o Aquamotion custou 100 milhões de reais. Então, para vocês verem, uma montanha-russa custa tudo isso se a gente converter aqui para nossa realidade. Então, assim, ela pro Toverland, a Fênix pro Toverland, ela como significaria quando o Beach Park comprou o Vai Com Tudo, mais ou menos. É só para vocês entenderem. Esse comparativo mesmo do porte das atrações. Exatamente, entendeu? O que ela significa para um parque aquático como para um parque temático. E agora entrando no comparativo de outra atração internacional, como por exemplo a montanha-russa Apsos, foi inaugurada no Parque Energilândia, lá na Polônia. Uma montanha-russa moderna, com dois lançamentos, vira várias vezes de ponta cabeça. Ela custou cerca de 11 milhões de euros, o que equivale a 61 milhões de reais. Então, para vocês verem, ela é mais barata do que a D&M, bem mais barata. Dá uma diferença aí de 40 milhões, mais ou menos. Mas ainda assim, um investimento muito alto. Então, vocês entenderam mais ou menos aí o valor de investimento para trazer uma montanha-russa de grande porte, de nível internacional aqui para o nosso país, que o valor fica praticamente equiparado a um novo parque aquático. Exatamente. Então, isso complica demais e ainda tem uma outra coisa que piora a situação. A manutenção dessas atrações, gente, elas são praticamente todas em dólar ou em euros, porque a maioria das peças elas são fabricadas nos Estados Unidos, Alemanha, Suíça, ou seja, os países que vão cobrar nesse tipo de moeda. E essas peças ainda elas não tem como nacionalizar a maioria delas, então eles têm que fazer essa importação, que é entre o valor da moeda diferente, os custos operacionais, os custos logísticos também, né? Importação, impostos, enfim, então fica muito difícil. Claro que a gente sabe que os parques brasileiros, como o Hopi, o Beto, Mirabilândia, eles conseguem nacionalizar muita coisa, mas tem um limite, tem coisa que é só a fabricante faz. Muita coisa também só vem de fora, né? Então, falando desse panorama aí de trazer uma atração de grande porte aqui pro nosso país, seja um ride ou montanhas russas, a gente para pensar que tem outras soluções também, que são até praticáveis nos parques internacionais, e não é muito comum de acontecer aqui no nosso Brasil, mas já aconteceu e são bons exemplos também, são bons, né? Exemplos. Já que a gente não consegue trazer atrações novas por causa dos valores, então a alternativa, na verdade, seria ir atrás de atrações usadas. Existe um mercado de usados dos parques internacionais muito fortes. Recentemente surgiu uma montanha-russa fabricada pela BM, que é uma das maiores fabricantes de montanha-russas ao redor do mundo, usada. Ela está a 3,5 milhões de euros, o que dá mais ou menos aí 17 milhões de reais. Claro, acrescentando os outros custos, né? Transporte, instalação, etc, etc. Vamos supor que ela sairia aí mais ou menos uns 40 milhões de reais. Vai, fazendo pelo chute. Menos. A gente está falando de uma atração que se tornaria âncora no parque onde ela inaugurasse, porque é uma atração grande, uma atração radical, confortável, e de uma das maiores fabricantes desse tipo de montanha-russa no mundo, né? Exatamente. Então, para vocês verem como, por exemplo, aqui dentro do Brasil, a gente já teve coisas que aconteceram desse tipo. A Fire Whip do Beto Carreiro, ela na época, se a gente não tá enganado, ela custou 500 mil dólares. Só que aí, claro, com todos os investimentos e tudo mais, no final o parque divulgou que ela acabou saindo um investimento de 10 milhões de reais. Mas para vocês verem como o custo é muito mais baixo do que uma atração nova. E olha também a virada de chave que teve o Beto Carreiro com a inauguração da Fire Whip. Ela tá presente em todos os comerciais do parque sempre. Várias pessoas viajaram para lá
para conhecer a montanha-russa invertida aí no Brasil, né, de grande porte, e que colocou o Beto Carreiro também no radar dos parques de diversões aqui da América Latina, dos mais visitados, né? Ele é o segundo, né? Tá no segundo lugar. Então, só para vocês entenderem, e isso, gente, vale para qualquer tipo de atração de parque seco, tá? Pode ser carrossel, pode ser disco, pode ser kamikaze, pode ser tudo. E tem vários sites aí que eles vendem esses rides usados, que é muito legal de ficar olhando e vendo seus preços. Então, essa seria a alternativa que, infelizmente, ainda não é muito utilizada aqui dentro do Brasil, não é verdade? Talvez seja porque é difícil você fazer um projeto com atrações usadas, a gente não sabe explicar, mas ainda não é muito utilizado. Então vamos agora a uma brincadeira final. Se algum investidor aí estivesse comprando, por exemplo, atualmente, as atrações Meteor, Montanha-Russa Aquática, Lendário e Vai Com Tudo, que são baita atrações, gente, né? Estariam gastando cerca de 70 milhões de reais. Olha o comparativo do nível de atrações para trazer, por exemplo, uma montanha-russa só, uma atração só de parque seco, né? A Abyssus, que a gente acabou de citar, do Energyland, ela sairia 61 milhões de reais aqui no Brasil. E comprando tudo isso de atrações de parque aquático, você teria, um santo parque aquático, entendeu? Exato. Então agora, quem assistiu esse vídeo vai conseguir entender um pouco da realidade dos parques brasileiros. Alternativa, atrações usadas, a gente espera que daqui pra frente, né, comecem a usar mais. O Beto Carreiro já fez isso várias vezes. Quem sabe o Hopi Hari começa a fazer. O Mirabilândia, então, já fez também. Quem sabe outros empresários aí enxerguem com bons olhos esse mercado, né, e comecem a investir em parques de diversões e parques secos também, que é algo funcional aqui no nosso país, de certa forma. Sim, funciona. Senão não estaria aí até hoje o Beto Carreiro, o Hopi Hari tá... O Hopi Hari só não tá numa situação melhor por causa de administração, porque público nunca foi problema do Hopi Hari, tá? E eu fico feliz por uma parte, gente, que assim, parques aquáticos a gente vê que tá bombando. Uma hora os parques aquáticos, eles vão ter tantos parques aquáticos que eles vão ter que se diferenciar de alguma forma. Quem sabe não vão aí pra atrações de parques secos, né? Porque a gente já tá vendo... E que eu já sinto também um pouco desse diferencial nos parques aquáticos temáticos, por exemplo, que já é um outro caminho, né? É uma alternativa. Mas eu fico feliz que aos poucos o setor de entretenimento aqui no Brasil tá indo em direção a atrações secas. Esses booms de rodas gigantes que a gente tava tendo, nunca existiu isso em anos aqui no país. É, sem falar desses de atrativos menores, né? Tipo parques de gelo, enfim, museus, parques de dinossauros, né? E tem alguns parques secos aí que estão para surgir, tipo o Allianz Parque, o Multiparks, que é um misto. Enfim, tá vindo aí aos pouquinhos, eu acredito, o Animalia também que tá para surgir. Também. Mas é isso, gente. Espero que agora tenha ficado bem claro para vocês por causa dessa nossa realidade aqui no Brasil. Não nos resta, na verdade, ficar sem esperanças, né? Porque as atrações usadas estão aí, mas ainda é isso. Ainda mais que a gente prefere muito mais os parques de diversões, apesar de a gente amar os parques aquáticos, né? Na verdade, a gente quer ver mais parques de diversões aqui no nosso Brasil. A gente quer saber a opinião de vocês também. Qual tipo de parque vocês preferem? Qual tipo de atração vocês gostariam de ver aqui dentro também? E se vocês... Pra eu falar aqui dentro, eu tô falando no Brasil, exato, né? Exato. E se vocês sabiam que era realmente esse esquema de valores? Porque a gente tem muitos esses comentários no Instagram, quando chega, por exemplo, uma roda gigante nova, todo mundo fala, meu Deus, eu não aguento mais ver roda gigante. Mas agora tá isso. Explicação para vocês, tá bom? Isso aí, gente. Se gostou desse vídeo, ó, deixa o like, compartilha com os amigos, joga no WhatsApp para todo mundo ver e entender um pouco aqui desse universo de parques. Exatamente. Aqui no final tá aparecendo os nossos membros que apoiam o nosso canal de maneira diferente. Muito obrigado. Se você quiser se tornar um, ó, tá aqui embaixo. Seja membro e a partir de R$4,99 você consegue ajudar a gente de outra maneira, tá bom? Então, muito obrigado. Beijão e beijo, até o próximo vídeo. Tchau.